Bora! Aí o rapaz vai fazer um desenho aqui, uma arte, hein, rapaziada. Bora lá, que vai, vamos ver o que vai sair. Eu tô sem o papel branco, eu tenho que dar uma... uma clareada. Uma clareada, porque eu tô com o branco, mas não tá tendo, mas... Sim. Vamos, vamos. Tá secadinha, ó. Você não sabe o que vai sair baita de uma arte, né? É. Tá vendo? Onde é o cara? Tá assim mais rápido. Não, mas vai sair um negócio bonito aí. Olha. Caraca. Esse olha é o brasileiro, isso. Viu? Ele arranca a água da rocha. É. Brasileiro é brasileiro. Como olha é isso. Seu nome? Hélio. Hélio. Hélio, né? Olha isso. É um talento, viu? Tava imaginando que ia sair isso aí, não. Olha isso, rapaziada. Rapaziada. Olha, os mesmos detalhes. Olha. Tem mais arte dele ali, rapaziada, ó. O cara é bom mesmo que faz, viu? Caramba! Nossa! Ah, eu não acredito! Mentira! O cara tá fazendo um anel, safuro, meu! Nossa! Meu, olha isso, bacana, meu! Louco, meu! Olha aí isso! Sabe, aí sabe que desenhar demais, viu? Caramba! Nossa, olha esse anel, coisa mais perfeita que tem. Demora pra secar? Olha isso. Nossa! Isso é arte, gente. A arte tem que ser respeitada no Brasil e o brasileiro acima de tudo. Olha. Caramba! A assinatura, né? Cara, ó, aí sim, hein? Ah, parabéns, mano. Tamo junto, hein? Tá top demais. Olha isso. Eu vou vir aqui fazer outro, hein? Olha isso. Caraca.